Olá pessoal, tudo bem? Sou Cláudia Alves, personal trainer, e estamos aqui para mais um vídeo da nossa série Melhores Exercícios para Melhor Idade. Vocês estão preparados? Pessoal, hoje nós vamos fazer exercícios para membro inferior, ok? Fortalecimento da musculatura dos membros inferiores, que é muito importante para a nossa saúde física. Nós dependemos das nossas perninhas para a nossa independência de andar para onde quisermos. Sem as nossas perninhas, nós ficamos mais limitados, não é mesmo? Então, temos que cuidar plenamente da saúde da nossa perna, porque não é só na locomoção, isso também faz bem para o nosso cérebro e evita, inclusive, a doença do Alzheimer. Vocês sabiam disso? A nossa panturrilha, por exemplo, é considerado na medicina o nosso segundo coração. Nós temos que prestar bastante atenção nos exercícios de fortalecimento das nossas perninhas. Então vamos lá? Vamos juntos? Antes, eu peço a vocês que se inscrevam no canal e ative o sininho. E no final deste vídeo, deixe o seu joinha, faça seu comentário e também compartilhem, ok? Cada exercício terá o tempo de 30 segundos e vocês aí em casa poderão repetir quantas vezes vocês acharem necessário. Ou também podem contar até 10, contar até 20, de acordo com o grau de condicionamento físico de vocês, ok? Então, bora? Vamos lá! Bem, pessoal, nós vamos começar com os exercícios para a nossa panturrilha, as batatinhas da perna, como a gente costuma dizer, tá certo? É necessário caprichar nesse exercício, que, como eu falei, é o nosso segundo coração, ok? Então, de frente para uma cadeira, ou então para a parede, algo que você possa se apoiar para ter melhor equilíbrio, nós vamos executar este movimento, ok? Então, vamos lá? Atenção, ó. Eleva calcanhar, ponta de pé. Calcanhar, ponta de pé. Isso. Muito bem. Presta bem atenção no movimento dos pés, certo? Eleva calcanhar, ponta de pé. Calcanhar, ponta de pé. Aí, muito bem. Agora, ó. Vamos fazer a flexão e a extensão dos joelhos. Isso. Vamos lá. Mãozinha aqui na cintura para ficar mais charmoso, para dar mais equilíbrio, tá certo? Coluninha bem reta. Isso. No capricho, vai. Vamos trocar de perna. Tende, flexiona. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Perfeito. A perna não precisa estar muito alta, não, ok? Isso. Vamos lá. Faz o movimento no capricho. Estamos trabalhando quadríceps, tá? Agora, ó. Põe a pontinha de pé para trás e vamos flexionar os joelhos, tentando levar o pé para o bumbum, tá vendo? Ó? Com isso, nós estaremos trabalhando essa musculatura aqui, ó, posterior da coxa, tá? O bíceps femoral, tá? Vamos lá, capricha. Vamos trocar de perna, pontinha de pé para trás. Flexiona e volta. Mantenha a coxa bem firme. Isso, pessoal. No capricho, vai. Tem que sentir bem essa musculatura daqui, ó. Afasta a perninha. Nós vamos fazer o agachamento.
e volta. Leva o bumbum para trás, coluninha reta. Cuidado para não levar o joelho para frente. Mantém o joelho firme. Estamos aqui trabalhando glúteo, coxa, também a panturrilha. O agachamento é um exercício bem completo. Agora, ó, vamos abusar um pouquinho. Nós vamos tentar alcançar a pontinha dos pés. Mantenha a coluna reta, ok? Se não alcançar os pés, não tem problema. Vai até onde você consegue. Isso! Perfeito! Vamos lá, vamos lá. No capricho. Isso! Vamos lá, ó. Vamos fazer o balanceio da perna para dentro e para fora, pra trabalhar o interno e o externo de coxa, tá certo, ó? Isso! Muito bom! Parabéns! Vamos lá, no capricho! Vamos junto, vai! Aê! Vamos lá trocar? Isso! Balanceio! Trabalha a respiração, solta o ar. Isso. Deixa a perna afastada. E vamos agora, ó, fazer o agachamento com os joelhos abertos, tá? Vamos lá. Isso. Desce reto. Nessa mesma posição, vamos até tocando o calcanhar e volta. Ou até onde suas mãos alcançarem. Aê, muito bem. E agora nós vamos fazer dois desafios, ok? Primeiro é ficar em equilíbrio na ponta dos pés e depois fazendo o agachamento, ok? Será que vocês conseguem? Eu tenho certeza que sim. Vamos lá? Vamos fazer com apoio para ficar em segurança. Mas se você já tem um bom equilíbrio, você pode fazer sem o apoio, tá bom? Vamos lá? Eleva a calcanhar, fica, procura equilibrar-se, isso, vamos lá, fica lá, na elevação do calcanhar, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, isso pessoal, vambora, vambora, fica lá, junto comigo. Agora vamos ficar na posição do agachamento, ó. Nessa posição aqui, ó. De preferência sem segurar. Mas se você não consegue, faz no apoio, tá bom, ó? Fica lá. O importante é permanecer nessa posição, tá vendo? Com apoio ou sem apoio, durante os 30 segundos. Vamos lá, vamos lá. Viram só, pessoal? Que maravilha! Trabalhamos com isso, olha só. Panturrilha, trabalhamos coxa, trabalhamos bíceps femoral, trabalhamos musculatura do interno e externo de coxa, tanto da parte interna quanto da parte externa. Trabalhamos o equilíbrio, trabalhamos resistência muscular, ficando lá naquela posição parada. Isso é sensacional,
Se praticarmos isso diariamente, tenha a certeza que você terá uma saúde plena das suas pernas por longos anos, ok? Então, capriche. Se tiver qualquer dificuldade, entre em contato comigo no meu WhatsApp, 11 968 37 0307. Estou aqui à disposição de vocês, ok? Não percam o próximo vídeo. Mas para isso, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu joinha para ajudar o nosso canal a crescer, faça seu comentário e, o mais importante de tudo, não guarde só para você, não. Compartilhe com outras pessoas. E, ó, junta a família para fazer todo mundo junto. Não é só exercícios para a melhor idade, é para todas as idades, ok? Então, espero vocês no próximo vídeo e até lá, pessoal. Um beijo bem grande, fiquem todos com a graça e a paz do nosso Senhor Jesus. Tchau, tchau, pessoal!